E o super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 Hall Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web, 2 Butterflies, 2 Karambits, 2 M9s, 2 Skeletons e 2 Talons, totalizando mais de R$77 mil em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Profitaço, irmão. A casa e imóvel virou uma talão aí à toa. Já é o terceiro ou quarto inscrito que ganha talão só agora na live. Victor Gustavo 0000 Porps. Ele ganhou o sorteio de $120, guys. Foi 24 kills que Saulin fez no jogo. Cada kill, 5 dólares. PicPay, cupom sonho, 35% de bônus. $120 vai virar 162. Dá pra ir numa talon legal. Não, qualquer talon, velho. Qualquer talon tá legal. $162, bora lá. Primeiramente, deixa eu ver aqui o negócio. Canaldosaulo.com. Foi talon com 2%, a mesma talon com 7%. 7.03 mais 1,92 dividido por 2, 4.47 é a porcentagem que nós vamos ganhar uma talon agora. 4.5. Mas antes, vamos skipar uns red aqui naquele jeitão. Vamos skipar aqui, ó, 4.5. 20 red. De primeira, legal. Não tá ruim não, meu Deus do céu. Calma lá, Desert Eagle agora, 4.5. 20 red, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, USP não, a gente pegou P2000, AK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Obrigado pelo donate, meu lindo. A partir de que horas os depósitos de hoje já posso usar? Oi, sou de Portugal. Só para não me enganar, a partir de que horas os depósitos de hoje já posso usar no sorteio da Butterfly de amanhã? Um abraço, rei. Depois do sorteio da Talon de hoje, quem depositar já pode participar da Butterfly, pegou a visão? Ou tipo, se a gente sortear daqui uma hora a Talon, depósitos posteriores, participa do sorteio da Butterfly. Coisa linda, velho. Saímos de Desert Eagle, P2000 e Talon. Depositamos $120 pra ele e estamos saindo com mais de 260, que na Steam com certeza vale mais. Aí, a Talon não tá disponível, mas não tem importância. Não tem importância, velho. Não tem importância. A gente consegue pegar pra ele... O que que dá pra gente pegar pra ele legal? Essa Skeleton é bem bonita e ela não vem com muito desgaste, a não ser que seja veterana de guerra. Vê o inventário dele? Ele não tem faca, velho. Ele já tem AK. Olha que engraçado, ele não tinha P2000. É, ele tinha USP, ele não tinha P2000. Agora, se ele quiser jogar de P2000, ele tem skin, velho. A Desert que a gente ganhou pra ele é Stat Track. Quero 1000 kills em uma semana aí pra, nessa Desert, humilde. Olha lá, R$50 a Desert, R$58 a P2000. Agora, aqui que eu não sei, velho. Olha a minha tatu, Saulão. Tá aí no perfil da Steam. Olha lá, velho. Ó, só tatu braba. Vegeta. Tá querendo tirar onda comigo, né? Goku. E aí, o que que você quer, ô... Porps? O que que tu queres? Já forramos o mundo pra tu, meu lindo. Pode pegar a que você achar mais bonita. Mano, sabe o que que eu faria nessa situação aqui legal, velho? Eu tentaria pegar essa Classic e se vier feia, recusa e devolve pro site e fica solicitando até vir uma bonita. Você concorda com isso? Se não vier bonita, ele vai vender e ripar. Não, não vai fazer isso não, tá maluco? Mano, agora que nós já tá no profit infinito pra ele... As imóveis mini aqui. Uma, duas. No caso, 20. E agora, uma Brilliant pra aumentar o lucro dele. Ah, mas aí foi meme pra caralho, hein? É, mais R$50 aí.
Ah, mas o Profit foi bom demais, tá maluco? Só agradece, velho. Ah, e se a gente tivesse aberto outra caixa, ia dar merda também, ó. Não, tá, não deu o grito tão rápido. Aí agora, meteu o louco numa luva. Nossa, 90. Nós tava com 93, velho. Uns 3 dolinhos a mais pegava. Até menos. 2 dolinhos a mais pegava, mano. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá valendo, tá valendo. Chegou. Não vou aceitar ainda. Vou inspecionar no jogo. Se ela não vier tão legal, aí você escolhe. Eu aceitaria de qualquer forma, porque lucro é bolso. Mas se você falar, pô, Sony, não vou fazer merda, eu recuso aqui. Ah, mas e essa pontola azul aqui? Tem seu charme, velho. God, mano, God. Boa demais, ó. Já está aceita no seu inventário, velho. Tá lá, vamos ver quanto que a gente lucrou aqui pra ele. Então, R$58, R$48, R$1.449. Mais R$40. R$1.600. $329. Pra ele foi 100% lucro. Se fosse o depósito feito com a grana dele, teria sido mais ou menos $200 de lucro. Pô, bom demais, velho. CSGO.net, cupom sonho. 35% de bônus no seu depósito. E a talon que a gente ganhou pra ele foi literalmente com 6 tentativas. Apenas $16 virou 240 com 4%. Olha o Provebili! Caralho, na bitola, velho! No limite! CSGO.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito. Chama no Profit!